Olá, queridos, Deus abençoe vocês, paz do Senhor. Eu estou aqui hoje para cumprir um voto diante de Deus e eu quero mostrar para vocês que, graças a Deus, a minha palavra não cai por terra. Eu estou aqui diante de uma fogueira agora e olha o que tem nessa fogueira: os envelopes das ofertas dos sedentos de abril. E eu esperei até o dia de Pentecostes. Hoje é o dia de Pentecostes, começou ontem no pôr do sol e termina amanhã no pôr do sol. E eu estou aqui diante do altar do Senhor, aqui nessa mata maravilhosa, cantinho onde eu estou hospedado. Hospedado por uns dias aqui, e agora eu vou acender essa fogueira. Aqui estão os nomes de todos que ofertaram, inclusive eu estou apresentando a Deus aqui hoje as ofertas do Cordeiro, as pessoas que ofertaram na Páscoa e os que ofertaram agora no Pentecostes e que ainda ofertarão até o final do Pentecostes. Eu estou apresentando todas essas pessoas aqui diante de Deus, a sua oferta, a sua dádiva, o seu clamor, o seu pedido não será ignorado pelo Senhor. Então agora eu vou colocar esse telefone aqui num lugar seguro e vou acender este fogo. Ali está. Vai ser espetacular. Muito bem. Não vou chegar muito perto porque vou ter combustível ali. E já viu, né? Por precaução. Que maravilha! Deixa eu pegar Aqui estamos no dia de Pentecostes, incendiando os pedidos de oração do povo que tem abençoado esse ministério. Se você tem ofertado nesse ministério, seu nome está nessa fogueira. Glória a Deus. Eu quero declarar sobre a sua vida a bênção de Deus. Quero proclamar que o seu esforço não é em vão. Que o Senhor sabe que muitos de vocês deram às vezes o que não tinham, porque creu e porque acredita no nosso ministério. Então eu estou liberando sobre vocês agora a palavra do cumprimento daquilo que vocês pediram a Deus. Pai, eu abençoo a vida de cada um. Eu lanço agora que essas chamas, Senhor, sejam tão poderosas quanto as línguas de fogo que apareceram no cenáculo em Jerusalém, incendiando o coração daquele povo.
Abençoe cada um dos teus filhos em nome de Jesus. Amém.